10 horas e 53 minutos. Hoje é segunda-feira. Seja bem-vinda a mais uma semana. Márcia Lasmar, que alegria. Quando a semana começa, para muitos é motivo de tristeza, porque tem gente que tá de ressaca hoje, com dor de cabeça, de mau humor, mas a maior parte está assim como a gente. Feliz da vida, começando mais uma semana, porque é assim que a gente precisa começar. Bom dia para você que está aí do outro lado, dia especial, semana maravilhosa. E para você que está aqui ao meu lado também. Bom dia, Amaral Augusto. Um ótimo dia para você. Obrigado. Um ótimo dia para quem está em casa. Muito obrigada pela audiência. Isso aqui é reflexo do fim de semana. Teve remada. O que uma remada não teve faz? Queijo palho de Altazes. De Altazes mesmo. Como é que você sabe? Eu dormi Márcia bem. Lasmar, vou lhe dar uma dica. Como é que você sabe, Amaral? Como é que a gente reconhece o queijo de Altazes? A probabilidade é de 8 em cada 10. Uhum. Entendeu? Então, 80% do queijo que chega à capital é produzido na região de Altazes. Ok. Município maior produtor de queijo, coalho, aqui do estado Mas do Amazonas. Mas e se você acertou o café da manhã dos 20%, como é que fica? Chutou, não, né? Observe, porque aquele local só tem serve Altazes? De Altazes. O fornecedor é de lá, então não tem dúvida. Ah, não tem dúvida, não, né? Tem dúvida. Conhece o dono, já sabe de onde é que vem, qual a procedência do queijo, procedência de Altazes. Um ótimo dia pra você que tá aí do outro lado, gente. Você sabe, aliás, 10h55. Qual é a diferença do queijo coalho produzido em Altazes pro produzido aqui no Careiro da Vaz, que não! também é excelente? O daqui do Careiro berra? Não. Não? É mais furadinho. Ah, é mais furadinho? Tem mais oxigênio ali na composição, não pega tanta prensa. Oxigênio, velho. Nós conversamos de oxigênio da água aqui, quando tá cheio de bolinha, água, a gente que sabe. Você sabe muito bem, né? Olha só, você que tá aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. Antes você pode do ligar. Agora Impresso, Márcia Lasmar, que eu sei que você tá aí na agonia já para fazer o Agora Impresso. Mas a gente já tá ligado espera. Em 220, né? A gente espera. 460, como disse pra gente um eletricista lá de Manacapuru durante a ligação da nossa unidade móvel de jornalismo. Ele disse: olha, se tu ligar esse negócio aqui, vai dar um 460, vai queimar a minha bomba. Meu Jesus do céu, disse, calma, companheiro, não vai queimar não, porque o eletricista é o Ribamar. E ele vai todos os pontos aí da cidade. Nobre amigo acompanhar. Baixinho, mostre quem está à frente do meu amigo Carneirinho. Meu amigo Carneirinho... Mostre lá. Larissa Balieiro. Você já deve levanta, ter ouvido muito filha, esse nome na Rádio Difusora. Hoje está na nossa redação. É a nossa Carneirinha, Márcia Lasmar. É a nossa Carneirinha. Cabelo todo enroladinho, né? Exatamente. E também, olha, eu gosto de gente que mantém assim. Segura. Carneirinho ficou com ciúme. Eu gosto de gente que mantém as raízes. Mostra o Carneirinho lá de novo. Mostra o Carneirinho. Ficou com ciúme, pegou um telefone, tá fingindo que tá falando com alguém. É mentira que ele nem tá falando com ninguém. Pera aí que eu vou lá. É. Olha aí, Márcia Lasmar. Toma o telefone dele. Pergunta quem é que tá aí, Márcia. Alô! Pergunta quem é que tá aí. Oi, Bruno? Quem é que tá aí, Márcia? Oi, Bruno. E aí, Bruno? Tudo bem? E nós estamos ao vivo com o programa da comunidade. Quer mandar um alô pro Bruno, Amaral? Eu sou de empresa do Cigais. Oi, Bruno. Tá assistindo a gente aí do outro lado? Tu tá assistindo agora, não, Bruno? Viabiliza mais rápido essa pauta aí, Bruno, sabe? Agiliza a pauta pro Arley, pelo amor de Deus. Pronto, Carneirinho, salvei tua vida. Ele vai agilizar a pauta, hein? Muito bom, Márcia Lasmar, muito bom. Pelo menos isso, né? A gente serve Márcia pra alguma Lasmar, coisa. Você sabe quando a gente fala de carneiro, né? Ah. Geralmente a gente também tem o outro lado do carneiro, né? Você sabe que... Lembra daquele episódio da novelinha que a gente começou aqui no programa agora? Só teve o programa um capítulo. Só teve um capítulo? É porque nós estávamos esperando o protagonista, né? Que é a Larissa? Não, não, não é. É que é... Que é... O maligno, já exato, sei! Exato! É que não é o chupa-cabra. Não é o chupa-cabra, mas é a pessoa que faz a maldade, que é aquela pessoa que é o antagonista, ele não olha, é o protagonista. Olha aqui pra essa tela. Olha aqui pra essa tela, Marcelo. É aquela pessoa que corre atrás do carneiro, olha o carneiro fica com tela. Medo. Toda olhando. Vez que o carneiro observa a figura da madrugada, a questão é mais séria, viu, Ricardinho, Gesiel... Acha aquela música do Zé Ramalho, hein? O que é? Cadê? Não acredito. Prepararam? Não tem? Daqui não. A pouco, então, vai ter o episódio. Acha a música do Zé Ramalho. Daqui a pouco vai ter. Qual é a música do Zé Ramalho? Não sei o que da meia-noite, aquela música do lobisomem. Mistérios da meia-noite, que voam longe, que você nunca, e não sabe nunca. Se vão, se ficam, se vai, quem vai, foi. Quem foi. Mistérios do lobisomem, se fosse... Não! Imagina!
Carneirinho! Berra, Carneirinho! Não, imagina! 2 horas e 59 minutos, você imagina? O ser humano recebendo essa foto 3 da manhã. Você imagina... Não, eu fico imaginando assim, o sacrifício que faz um pai por um filho, ou por uma filha, né? O amor de um pai... Por se uma filha um que desse, se presta a se vestir de zumbi e olha, pra alegrar... Pra alegrar o coraçãozinho da Marina, né? E pra terror dos carneirinhos. Eu não sei como é que ela não fica assustada, mas ela conhece o eleitorado dela e não se assusta. Agora, ele passou alguma coisa vermelha nos beiços. O que foi que tu passou mesmo, Ivan, no teu beiço? Pra parecer que era sangue? Foi uma pasta d'água. Pasta d'água, é? Sei lá, eu sei que ele passou aí, você tá vendo que tem sangue no canto da boca dele. Mas eu gostei, Marcela, mas por isso que você... Exatamente. Não, tem uma coragem extrema, extrema. Mostra que é caboclo de fé mesmo. Aí ele me manda mensagem, eu durmo cedo, abri 3 horas, vi rapidinho, 3 horas da manhã, o WhatsApp. Marcela, ela tá nervosa, você falou em duas horas, ela tá nervosa, porque a voz dela tá trêmula. O que é nosso tá guardado, Amaral Augusto. O que é seu? Você! Olha aí, não me põe nessa sozinha, não, eu cedi a foto. Eu cedi, chama agora impressa aí. Cedi, cedi, não vou mentir, não, cedi. Eu assumo, não sou barato, sou uma mulher, eu cedi. Vamos falar do nosso Agora Impresso, até que enfim, chegamos ao nosso Agora Impresso. Tá aqui o nosso Agora Impresso desta segunda-feira, olha só, 25 centavos só, para você que quer ficar muito por dentro aí de todas as notícias do final de semana. Essa é a edição de número 946, ainda tem ali o cupomzinho das semanas premiadas, você não pode ficar de fora, e o caderno de empregos que hoje traz 360 oportunidades. Só fica desempregado quem quer. Vou aproveitar que você está falando Agora Impresso e mandar um abraço muito especial, um alô bacana para todos os jornaleiros que estão aqui pertinho da gente na TV em Tempo, aqui na esquina da Maceió com a São Luís. Com a São Luís? Faz esquina? Faz, só Deus sabe, Amaral. Faz esquina. Para no programa ao vivo, como é que a pessoa pensa? Aqui, essa aqui. Ah, não, é a Belém mesmo. É a Belém. Exatamente. Eles Belém, estão aqui vendendo. Estão vendendo aqui muito Agora Impresso. E aí pediram um uniforme novo. Alô, equipe do Agora Impresso. Pessoal, quer uniforme novo. Eu disse que ia falar. Que não tem assim agora, que não tem frescura. A gente dá o alerta mesmo. Pessoal, que é um uniforme novo aqui na frente do cemitério São João Batista. É, vamos providenciar. Eles vão começar a gritar o jornal. Olha agora com uniforme novo. Olha agora com uniforme novo, né, Amaral? Exatamente. Marcela Asmar, por falar em Agora Impresso, que é um dos meios de comunicação aqui em massa do Grupo Raman Neves de Comunicação. Daqui a pouco nós vamos falar sobre uma ação muito bacana que foi realizada mais uma vez, né, nesse fim de semana, nesse domingo, lá na Ponta Negra. São 11 horas e 1 minuto. Enquanto você fica aí com Agora Impresso e preparação, vem comigo aqui, Carlinhos, que eu vou mostrar o portal Em Tempo em www.entempo.com.br. Você acessa no seu celular, tablet, smartphone, que já é o celular, mas é um celular mais... tecnológico, como é o da Márcia Lasmar, é só você digitar lá no browse do seu navegador, eu acho que é isso, né, diretor? E aí você consegue acessar o portal Em Tempo, ficar por dentro de todas as informações da capital do interior do Brasil e do mundo, além, é claro, de baixar as edições online, as edições digitais do Jornal Em Tempo e do Agora Impresso, que é muito bacana. Você também lá tem acesso aos nossos parceiros. São todos esses sites que ficam aqui do ladinho, ó. São sites parceiros do entempo.com.br que ajudam e que contribuem para essa grande rede de informações que você encontra aqui. Além de tudo isso, é importante eu lembrar para você que aqui embaixo, olha, você tem as edições do Agora e do Jornal em Tempo. Essas edições aqui, olha, que a gente faz ao vivo, vão também lá em vídeo com todas as reportagens, com todas as atrações, para a página de vídeos aqui, para a seção de vídeos do entempo.com.br. Por falar nesses vídeos aqui, olha, tem esse aqui, ó. Clica bem aqui, diretor, para carregar esse videozinho aqui, ó, que foi o da sexta-feira, quando nós tivemos aqui a participação do Chiado da Chinela. Aí, olha, já vai carregar aqui o programa agora, tá carregando. Clica bem aqui, diretor, coloca em tela cheia. Coloca em tela cheia e dá uma adiantadinha. Isso. Olha só, já tô eu aqui, daqui a pouco, dá uma adiantada aqui, ó. Dá uma adiantada aqui embaixo, vai, bem aqui pelo meio, clica. Maritana Santos fazendo a participação dela. Mais adiante, aí, diretor, clica aqui, ó, já tá o Chiado da Chinela. E você lembra que enquanto a gente fazia a promoção do Chiado da Chinela, a gente pediu pra você enviar as fotos, não lembra? Chegaram por aí já as fotografias, diretor?
Não chegou foi nada hoje, diretor, mas nós vamos mostrar você fazendo a sua selfie em frente à TV, enquanto o Chiado da Chinela fazia esse showzaço com a equipe do DJ Evandro Júnior aqui pra gente nos estúdios do Agora. 12 horas e 4... Não, peraí, Marcelo Asmar. 12 e 4 era o que tava aparecendo. Tava aparecendo 12 e 4 aqui. Tava aparecendo ali, né, Amaral? Exatamente. Deixa pra lá, então. Mas não são 12, não, ainda. Agora que são 11 e 4, Marcelo. Mas 12 e 4 ainda estaremos por aqui, se Deus quiser. Vamos fazer o seguinte, vamos começar a dividir. Vamos mostrar as fotos. Coloca as primeiras fotos aqui. Eu começo com algumas fotografias aqui do pessoal que fez a selfie. Olha aí. Olha aí você se vendo na tela da TV, ao vivo agora, aqui no programa Agora, o pessoal que participou. Continua daí, Marcelo Asmar. E olha aí, olha, poses e mais poses pro pessoal aí. Tem um cara que tava lá dançando assim, todo sofrido. Olha aí, ó, tinha que estar dançando, hein, minha gente? Tinha que pegar o primeiro, olha lá, criançada acompanhando o programa. Aí a dança aí, olha, pai e o filho aí acompanhando, fazendo a dancinha do forró, que a gente disse que tinha que ter o forró. Mas quem mandou a foto aí sem dançar, não tem problema nenhum não, viu? Olha aí, ó, muita gente acompanhando o programa da comunidade, acompanhando o Chiado da Chinela, acompanhando essa música toda que a gente traz todas as sextas-feiras pra você que é telespectador. Mandou beijinho! Mandou beijinho! Olha aí, olha só o estilo das duas ali de óculos de sol. Bonezinho ali dando pita, igual Eduardo Asfora. Pessoal aí acompanhando o programa da comunidade toda sexta-feira. Todos eles mandaram fotos no horário do programa, porque era uma das regras. Tinha que estar acompanhando o programa. Coraçãozinho pra gente, olha aí. Pose pra foto. Legal pra você também. E tinha que mandar a foto na hora do programa, porque se não fosse na hora, não colava. Tinha que ser aí mostrando que estava assistindo o programa. Olha aí, ó. Amaral, comendo, fazendo o lanche, olha o café da manhã, o pessoal tocando a sanfona. Eu acho legal, Marcinha, que você vai narrando assim os fatos da sucessão. A foto já passou, tem 5 minutos. E eu já tô contando a história dela. Muito bacana. Olha, é um prazer sempre ter essa interação com você que tá aí do outro lado, você que faz aquela selfie, mostra na tela, mostra que tá assistindo o programa, como tem uma diversidade, tem TV de todo jeito, tem sala à vontade, é sala uma mais diferente que a outra. Mas o que importa é que a gente consegue fazer essa interação com você, é por isso que a gente agradece mostrando aqui. Aqui a gente mostra, Marcelo Asmar. Mostra não mesmo. Tem frescura, a gente mostra mesmo. Tem conversa, tem espaço não. Pro telespectador. Se bateu a foto, merece aparecer aqui no programa da comunidade, a gente tá aqui é pra isso. Bateu o retrato, já bateu era. Bateu o retrato, já era. Bateu o retrato, já era. A gente mostra aqui. Marcinha, Amaral, pois não. São 11 horas e 6 minutinhos. E olha só, a gente tem uma notícia aqui que a Ingrid acabou de trazer pra gente, que já tá aqui disponível a matéria do grupo Raman Neves de Comunicação, que aconteceu ontem. A gente trouxe aí um evento lá na Ponta Negra, que é conscientização pela saúde, porque o grupo todo participa junto por essa busca aí da saúde. A gente vai ver como é que foi ontem lá na Ponta Negra. Coloca aqui na tela. Durante a ação, as patinadoras do Jornal em Tempo distribuíam o jornal impresso. O objetivo era incentivar a prática ao esporte, já que domingo de manhã muita gente aproveitou a faixa liberada da Ponta Negra para praticar atividades físicas. A Júlia, por exemplo, foi uma. Eu tô dentro dessa campanha e se a gente puder melhorar, se todos os dias a gente pudesse fechar aqui, com certeza ia sempre ter gente aqui. Cerca de 2 mil jornais foram distribuídos. Este foi um jeito também de agradecer aos telespectadores e leitores do grupo. Agradecer o carinho que o leitor tem com a gente, o telespectador tem com o nosso grupo, né, o grupo de comunicação. Então é uma ação que envolve todos os veículos do grupo. Rádio em Tempo, Portal em Tempo, os dois impressos, que é o Jornal Agora e o Jornal Amazonas em Tempo, além da TV em Tempo, SBT Manaus. E teve promoção também. Geise ganhou um par de ingressos para o cinema. Você está feliz que ganhou ingresso para o cinema? Com certeza. Esta foi a última ação deste ano, mas para 2015 tem mais. Show, agora só que é melhor aí, que eu já acompanhei também essas ações aí. É, ver o pessoal, depois que faz a sua atividade física, sentar na calçada, lá na calçadinha mesmo, e começar a ler o Jornal em Tempo. É muito show de bola, viu? Não tem compensação maior do que essa, Amaral. É por isso que a gente trabalha. São 11 horas e 8 minutos. Gesiel, arma aquele agora impresso aí, Gesiel. Arma aquele agora impresso. Aliás, é o Cristiano Loureiro que arma. Quem é que arma? Arma agora impresso. São 11 horas e 8 minutos. Hoje é 17 de outubro? Novembro? Novembro. Dezembro?
Nossa, mas o ano tá acabando. Armou, agora impressa, agora arma aquele outro lá, porque hoje é dia especial, meu amigo. É aniversário de Cristiano Loureiro. Uhul! E a gente fez questão de separar essa foto bacana dele da família. Nossa, ele 11-9, não vale tirar. Não vale tirar, coloque isso, a fotografia agora. Coloque isso. Eita. Bacana, Cristiano. Em nome de toda a equipe do programa Agora, o programa da comunidade, a gente deseja a você, a sua família, isso, abre um pouquinho aí, você, a sua família, muita saúde, mas muita saúde mesmo, para que você possa sempre com muita alegria conduzir o seu trabalho e principalmente a sua família linda que também recebe esse presente hoje junto com você. Cris, um grande beijo para você, saiba que você é muito querido. Um amorzinho, eu sei que você de vez em quando quer me bater com aquela régua, mas ainda bem que ultimamente você não tem batido. Um beijo! Diretor mandou perguntar se você sabe que tem... Mas eu quero ir junto que tá contigo, ali, Amaral. Eu sei, diretor, ela quer estar juntinho aqui, diretor. Ela quer estar juntinho. São 11 horas e 10 minutos. Cristiano Loureiro, parabéns. Parabéns mesmo de toda a equipe que está aqui fora. O Baixinho disse que hoje vai ter um presente especial para você. 11 e 10, vamos aos destaques do programa de hoje, Márcia. E a gente traz para você incêndio no Parque Mauá. Duas casas, supostamente de pessoas ligadas ao tráfico de drogas, são destruídas pelo fogo na comunidade da Zona Leste. Olha só aqui, a gente vai trazer para você essas e muitas outras informações, Amaral. Flagrante de violência, um homem tenta atropelar pessoas em um bar lá no Parque 10, Zona Centro-Sul, e acaba sendo linchado. Ao longo desta edição do Agora, nós vamos trazer as imagens que mostram esse momento de muita violência, de muita pancadaria, e vamos contar em detalhes como foram feitas essas imagens e esse episódio lamentável. E ainda, o programa da comunidade volta ao Jorge Teixeira e mostra que 6 meses depois, os problemas de infraestrutura continuam incomodando os moradores. Olha só aqui o que a gente traz para você. Lixo, falta de saneamento, falta de estrutura, esses e muitos outros problemas que o programa da comunidade vai mostrar hoje. E direto da Zona Leste, Tatiana Sobreira e a equipe do Agora mostram os desafios de quem vive sem abastecimento de água e problemas sérios de infraestrutura. Isso e muito mais você já sabe. Todos os dias, Carlinhos, presta atenção no serviço. Todos os dias, ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, eu, Márcia Lasmar, seu Carlinhos e toda a nossa equipe levamos para você essas e outras informações. São 11 horas e 11 minutos, está na hora. O programa da comunidade já está no ar.